This is the world's biggest iron ore mine, a complex of 5 open-cast pits owned by Brazil's Vale at the southeast end of the Amazon rainforest. It opened in 1985 and is in a reserve of more than 1,500 square miles, called the Carajás National Forest. Essa aqui é a mina de N4E, a primeira mina em operação aqui no complexo Carajás, né? Ela opera em regime ininterrupto de turnos, 24 horas por dia, 7 dias por semana. Carajás tem o melhor minério de ferro, o teor mais elevado do minério de ferro in natura do mundo. Next year, Vale will start producing even more iron ore from a new mine called S11D, 30 miles south in the same mineral-rich forest. Unlike the original mine, it will use conveyor belts and not trucks to carry out the ore, and the company claims it will dramatically reduce impact on the forest. Toda essa área em frente, né, onde nós estamos aqui, está localizada a usina. Todas as unidades de produção que compõem a usina de beneficiamento estão fora da Floresta Nacional. E ao fundo, no alto da montanha, nós podemos ver, já dentro da área da floresta, onde está localizada a mina do S11D. But environmentalists disagree and say S11D will jeopardize the unique ecosystems found around lagoons like this, where the iron ore content created wildlife totally different to the forest around it. Então, a gente está aqui na Lagoa do Violão, né? Lugar de ecossistema único, onde a proposta de mineração vai demolir tudo em torno e é difícil que esse ecossistema e essa diversidade sobrevivam.